tendo como foco no dia de hoje, não o automóvel, mas, como nós colocamos no começo, dois extremos, né, dessa mobilidade, que é o mais fixo, que é a mobilidade por trilhos, né, metrô, que foi o que o Alberto Epifani acabou de apresentar, inclusive com os planos de expansão da rede em São Paulo. Nós estamos agora esperando o Pedro Taddei organizar o PowerPoint dele, mas que vai nos falar em relação a estações, não só de metrô, como também da CPTM, né? Vou trazer o material e, finalmente, nós vamos convidar o arquiteto, professor aqui do Departamento de Projeto da FAUUSP, o Alexandre Delijaicov, para dar uma visão, como eu disse, no outro extremo da escala, que é a mobilidade mais flexível, que seria de bicicleta e até pedestre. Especificamente, no caso de Delijaicov, também uma consideração a respeito das águas, dos rios em São Paulo, como fator de mobilidade. Eu agradeço o convite dos organizadores desse seminário, especialmente ao professor Jorge Bassani pelo convite. Cumprimento também os membros da mesa, o arquiteto Alberto Epifani, da Companhia do Metrô, e o professor arquiteto Pedro Taddei, aqui da FAU. E eu queria começar assim, eu não vou apresentar nenhuma imagem, né? E queria fazer algumas considerações iniciais sobre essa questão que eu posso colocar no âmbito do projeto de arquitetura das infraestruturas urbanas para essa escola pública de arquitetura, né? Ou para essa universidade pública. Eu acho que a história da Universidade de São Paulo, da Escola Politécnica e da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo mostra na sua trajetória um desejo importantíssimo da constituição de uma cultura de projeto. Aí eu coloco essa expressão cultura de projeto como uma interpretação do termo design. Eu queria chamar design entendido como cultura de projeto. Pode ficar muito abstrata essa conversa, mas nesses termos que eu queria colocar, cultura de projeto pode ter cultura de projeto para qualquer coisa, né? Para a construção do desastre, do desencontro, do conflito, mas eu acho que a história da Universidade de São Paulo, da Escola Politécnica e da FAU, não é nessa direção. Eu acho que é na direção da construção da cultura de projeto no âmbito extraordinariamente voltado a uma visão humanista, social, pública e coletiva. Eu acho importante colocar isso para nós recuperarmos, por exemplo, a dignidade de centros de estudos de excelência, como a engenharia ferroviária da Escola Politécnica, ou a engenharia hidráulica de portos, rios e canais também da Escola Politécnica. Falo isso porque dois mestres dessa escola de arquitetura, que foi mencionado aqui pelo arquiteto Epifani, que é o professor João Batista Villanova Artigas, arquiteto e engenheiro, e o grande professor Paulo Mendes da Rocha, arquiteto aqui da FAU, titular da FAU, ambos formados com o imaginário da importância da constituição sistêmica de projetos de arquitetura de infraestrutura, principalmente Paulo Mendes da Rocha, que tinha como pai o professor emérito da Poli, da cadeira de Portos, Rios e Canais, que era o professor Mendes da Rocha. É um pouco angustiante um seminário internacional sobre mobilidade, né? Automóvel. Eu pediria uma licença a vocês, porque eu vou usar algumas expressões que podem ser extremamente conflitantes sobre a minha visão particular do automóvel, né? Particular, né? Automóvel de uso particular em relação ao significado Sistema integrado de redes de infraestruturas urbanas. Porque, do ponto de vista dos sistemas integrados de redes de infraestrutura, nós temos três âmbitos importantes. Sistema de redes de saneamento ambiental, outro sistema de redes articulados com o primeiro de saneamento ambiental, que é mobilidade urbana, e o terceiro, transporte público. Transporte público, mobilidade urbana e saneamento ambiental estão visceralmente interligados. Infraestrutura, do ponto de vista do saneamento ambiental, nós temos questões importantes que é o gerenciamento integrado de recursos hídricos e resíduos sólidos. Vocês vão me dizer, mas o que tem a ver toda essa conversa com o automóvel? Acabou de falar que o arquiteto Epifani, que 1/3 dos deslocamentos em São Paulo, podemos dizer, do planeta, até mais, é feito a pé ou de bicicleta. Sabemos, todos nós que estudam engenharia, arquitetura, o design, que o transporte público, por excelência, que dá dignidade para o cidadão, é o transporte sobre trilhos, os trilhos urbanos. Nada mais digno, quanto conquista de cidadania, do que os trilhos urbanos, de alta, média ou baixa capacidade, metrô, trem, bonde. Isso é muito importante colocar. Outro tipo de coletivo sobre rodas, estaria atrelado aos trilhos urbanos. Não o oposto, como nós estamos aqui na nossa história no Brasil. O que eu quero dizer é que, na verdade, dentro dessa visão humanista, social, pública e coletiva, o que precisa ser colocado na dimensão de uma cultura de projeto seria a perspectiva da constituição de uma perseverança de uma política de Estado. A gente pode chamar a ferrovia como uma máquina de construção da cidade, uma máquina de fazer cidades. É extremamente angustiante ver os trilhos urbanos correndo atrás da lógica mais perversa que nós podemos ter, que é a lógica de uma sociedade de consumo inconsequente, que gera um urbanismo extremamente mercantilista e rodoviarista. Extremamente, porque não é por ser contra o automóvel. A multimodalidade ou a intermodalidade de qualquer centro urbano trabalha com os trilhos urbanos, com transporte hidroviário, ferroviário, rodoviário, aeroviário. Nada contra circular de helicóptero ou de automóvel, mas precisa ser de modo totalmente equilibrado dentro dos objetivos da maioria da população. Apesar de parecer enorme a quantidade de automóveis que circulam na metrópole de São Paulo, no planeta, esses automóveis particulares são, na verdade, minoria para a população que mora na metrópole de São Paulo, ou nas metrópoles da América do Sul, ou nas metrópoles, ou no planeta. Isso é muito importante colocar, porque o automóvel particular, aquele que tem um desenho que passa de 1 tonelada, que leva no máximo 1 pessoa dentro, ele gera muitos conflitos. Não sei como eu posso colocar assim para vocês. Do ponto de vista do saneamento ambiental, nós temos já conhecido a poluição difusa, que não adianta todos os governos despoluírem os rios, porque o que sai do escapamento dos freios dos automóveis é extremamente perigoso. Então, vocês vão me desculpar pelos termos, mas o que eu posso dizer é que não tem nada mais peçonhento e cancerígeno do que essa exacerbação do automóvel particular perante a sociedade, a humanidade no planeta ou em São Paulo. É muito importante colocar isso, porque o automóvel, de fato, é uma célula cancerígena, automotor. de fato, uma célula cancerígena que o Estado não consegue controlar. E nós estamos numa situação, novamente um termo pesado, de metástase, porque, vejam, 18, 23% daquilo que dá dignidade para o cidadão. O urbanismo mercantilista trabalha com a lógica do solo ser uma mercadoria, igual um iPod, um iPad, um próprio automóvel. O desequilíbrio proposital, não vou entrar nessa lógica que faz de maneira perversa a pessoa morar num lugar e trabalhar em outro. Trinta anos, pelo menos, em muitos lugares do mundo, foi iniciado um movimento que, no lugar de pensar em fluxo, menor tempo percorrido, trocou o termo fluxo por percurso. Não é a menor distância entre dois pontos, mas é morar perto. É construir o seu lugar. A primeira arquitetura é a arquitetura do lugar, a construção do lugar, a construção do endereço no sentido de morar e trabalhar perto. 30 anos, agora está chegando no Brasil isso, mas 30 anos, muitas cidades do mundo, essas que enfrentam, não adianta essa conversa que o metrô vai resolver, porque a classe média, principalmente, não se emenda. A classe média em Paris, a classe média em Londres precisa ser domada, porque é um impulso egoísta e perverso dela, cínica e dissimulada, que transforma o automóvel num objeto de desejo de aplacar sua angústia, seu desespero, suas aflições. O automóvel, enquanto desenho, tem o mesmo ímpeto, não sei como pode chamar assim, de uma arma, o acelerador como um gatilho. Se daqui a 30 anos as empresas que fabricam helicópteros resolverem, em conversas com os governos mundiais, fazer o feirão dos helicópteros numa sexta-feira e falar que qualquer um pode ter brevet de helicóptero, qualquer pessoa não apta ou com algum distúrbio mental ou uma perversão escondida vai poder pilotar um helicóptero e a barbaridade vai acontecer. Então, da poluição difusa à poluição crônica do ar, os malefícios que qualquer professor de qualquer escola de medicina comprova, como o arquiteto Alberto Epifani mostrou nas tabelas e tudo, nós sabemos muito bem quais são os malefícios do veículo com propulsão dessa de combustível fóssil faz em grandes centros urbanos. O que nós vamos desenhar nesse sentido? Porque a lógica do mercado, a lógica do capital, é a lógica do vencedor. O planeta é constituído por perdedores dentro dessa lógica. Os perdedores não andam de automóvel. Andam a pé. Poderiam construir o seu lugar para morar perto. Viagens de até 30 minutos a pé. 30 minutos pedalando. 30 minutos de bonde. 30 minutos de metrô. Não 3 horas. Não acordar 4 horas ou 3:30 da manhã para fazer viagem negativa no metrô, ou viagem negativa no ônibus, que chamar de ônibus é um elogio, porque, na verdade, nós temos um caminhão disfarçado, né? Uma humilhação. Não desenvolvemos na escola de arquitetura, pública de arquitetura, desenhos de veículos coletivos, e sim veículos particulares, que são verdadeiros tanques de guerra, uma vergonha para as empresas automobilísticas. O automóvel surgiu a partir de um projeto de um trator, acho que tem representantes da Ford, acho que o primeiro Ford era um trator, chamava Ford T, né? Um trator. Ou veículos de guerra. E a classe média perversamente espera os seus filhos em fila dupla em colégio, com maior egoísmo. Esses filhos que com 20 anos de idade, como aconteceu ontem no Itaim Bibi, saem, por mais que os meios de comunicação falem, sai com a cara cheia, mais um, e atropela 3 num ponto de ônibus. Estão esperando o ônibus, 4:30 da manhã. Então, eu acho importante, né, discutir numa escola pública de arquitetura, num curso de design, design entendido como cultura de projeto, o que significa implantar um sistema de passeios públicos que pense nas crianças, nos idosos, nos casais que podem circular pelas calçadas públicas, cujo grade dessas calçadas não são modificados perversamente, novamente, por essa lógica de um urbanismo rodoviarista. Os passeios públicos das cidades brasileiras, e São Paulo não muda, são modificadas, têm degraus, porque o motorista morador ignora que ele não deve mudar o grade da rua, e ele muda o grade da rua para colocar o carro dele no recuo frontal do sobradinho e ocupa a calçada com a bunda do automóvel. Que os designers desenham bundas, rostos e perfis. Como é que se faz uma calçada acessível para um veículo importantíssimo, que deveria ser automotor, que é a cadeira de rodas elétrica? Deveria ter dignidade, assim como os trilhos urbanos. Um cidadão que não precisa ser paraplégico ou algum derrame, um idoso, poderia ter direito a uma cadeira de roda elétrica. Como uma pessoa idosa, uma criança, pode deixar de tropeçar, quantas vezes eu vi, vocês devem ter visto, tropeçar em degraus na calçada feitos por conta da modificação do grade, que é a inclinação do passeio público, para entrar o automóvel na casa, no sobrado, no apartamento. Outra perversão do automóvel. Quantos prédios em São Paulo, vou falar do bairro Itaim Bibi, que já chegou a 4 subsolos, porque esses apartamentos de 1 por andar tem que ter vaga de 4 a 5 tanques de guerra de 2 toneladas. E que esses 4 subsolos, eu não sei como isso não tem nenhum tino, porque uma pessoa milionária pode ter ganho dinheiro, não sei como, mas alguma inteligência, alguma sensibilidade deve ter. Como é que drena durante 24 horas por dia o lençol freático do subsolo brasileiro? Não tem recurso mineral mais caro para a humanidade do que a água. E como, por causa de um egoísmo da pessoa circular sozinha, num carro de 2 toneladas movido a óleo diesel, que o nosso óleo diesel é o mais cancerígeno do planeta, tem a coragem de bombear um recurso mais caro possível. Aí vai me dizer a classe média, se tivesse metrô, eu andaria de metrô. Não é verdade que Paris tem metrô, Londres tem metrô, e tem que ser controlado igual um pitbull, a classe média. Felizmente, eu pedalo há 14 anos na cidade de São Paulo, uso a bicicleta como transporte. 8,5 km para ir, 8,5 km para voltar. Pedalo feito uma tartaruga, do jeito que eu estou, demoro 40 minutos, bem devagar. Me exponho a um grande risco de vida nas pontes das cidades brasileiras, que são pontes rodoviaristas, pontes com uma design, com uma cultura de projeto de autobahn, de rodovia com alça. Não é uma ponte urbana. Há 14 anos eu me exponho ao risco de vida numa ponte, aqui para vir para a USP. Porém, eu transformo meu dia num lazer cotidiano, muda completamente a noção, tempo e espaço, para vir de casa para o trabalho. Nesses 14 anos, felizmente, aquele que tinha vergonha de usar bicicleta, porque achava que era um sinal de pobreza, assim, a população que tem vergonha de ser chamada de população ribeirinha, porque os meios de comunicação, que, aliás, foram inventados, quer dizer, o cinema foi inventado quase junto do automóvel, a bicicleta e o avião, né? Tanto Stalin quanto Hitler e Roosevelt sabiam do poder do audiovisual e sabia que o sonho do outro foi colocado em cada cidadão do planeta para sonhar o sonho que não é dele, achar que precisa de um automóvel. Um estudante da Universidade de São Paulo entra na USP e fala para o pai: pai, eu preciso de um automóvel, porque a cidade universitária foi desenhada como um pasto verde de estacionamento de carros. Quando eu falo urbanismo rodoviarista e mercantilista, é esse. O plano piloto de Brasília é uma cidade linear rodoviarista com cruzamento de um mall, feito para viabilizar a infraestrutura física de estabelecimento de uma rede rodoviária nacional em detrimento da rede ferroviária nacional e da rede de hidrovias. O projetista, o tão estimado, importante intelectual brasileiro Lúcio Costa, praticamente assassinou a mulher dele com um câmbio do carro dele, do Volvo, né? Um acidente de carro. Um Volvo. Deslumbrado que ele era, assim como todos os arquitetos do início do século, com o automóvel e com o aeroplano. Uma grande arquiteta daqui da FAU, todo mundo conhece, Mayube Watanabe de Souza Lima, na Avenida Faria Lima, foi atropelada por um automóvel. Eu poderia dar 3 ou 4 exemplos, fora esses assassinos que não devia ser preso inafiançável. Preso, inafiançável, assassino. A carteira de habilitação deveria estar escrito: atenção, você recebeu um porte de arma, você é um potencial assassino. Se é pego alcoolizado, acabei de ver o Pedro Taddei usar o táxi. O Epifani falou: veículos, frotas, né? Automóvel, não é que você conta o automóvel. Frota, circula de táxi. Porque o insensível, perverso, egoísta, não sei como adjetivar o cidadão que acha fluxo, velocidade, fluxo, movimento, deslocamento, velocidade, aceleração e torque. Tudo isso são, na verdade, sensações egoístas para aplacar a desgraça, o desespero e a solidão da condição humana que um jovem, veja as estatísticas de qualquer lugar do planeta, jovens de 18 a 35 anos, pior do que qualquer guerra. Só o assassinato direto, morte e assassinato. Um parente, um contra-parente meu, olhou, filha de 1 ano, a esposa e a mãe serem atropeladas de uma vez só, por um inconsequente, morreram os 3 de uma vez. Tenho certeza que se cada um de vocês estivesse no meu lugar aqui, teria uma história para contar. Na verdade, nós estamos todos abduzidos. É uma hipnose absurda isso. Eu fico imaginando 2212, já que o Epifani falou que é um delírio, né? O plano plurianual, uma tentativa de a gente buscar uma perseverança coletiva e pública, republicana, de uma política de Estado, que vai muito além dessa alternância de política de governo. Mas vamos pensar em 2212 ou 2712. É uma total inconsequência o que nós estamos fazendo. Onde estão as hidrovias brasileiras, as ferrovias? Conheci um generoso engenheiro ferroviário, professor da Escola Politécnica, que, vencido, não tem mais para onde trabalhar, não se projetam eixos, vagões, locomotivas no Brasil, tudo vem o pacote fechado, não é isso? Não temos desenvolvimento sequer do software, né? Esses programas, modelos matemáticos, O Brasil está definhando em matemáticos e programadores. Se é para acreditar em modelos matemáticos, porque modelo matemático não dá para acreditar sem ter uma visão humanista, social, pública e coletiva, não vai a lugar nenhum. E esse engenheiro estava praticamente num departamento público da prefeitura. Eu ficava constrangido, um excelente engenheiro ferroviário, com o desmantelamento dos escritórios públicos de projetos e das fábricas de locomotivas. Ele estava fazendo orçamento. Ou então o pessoal da Escola Politécnica entra para ficar no mercado financeiro. Ou então as indústrias automobilísticas, na verdade, são bancos. Vocês me desculpem o comentário, não foi especificamente sobre bicicletas que eu poderia falar, bondes ou barcos, ou mesmo pedestres, mas é importantíssimo, num seminário internacional desse, a gente fazer um trabalho como se fosse uma psicanálise, um psicodrama, né, coletivo, para entender, desenhar o quê. Obrigado.